E os patrões e as empresas têm até hoje para poder pagar a primeira parcela do 13º salário. Sim, o prazo aí para as empresas e para os patrões é até hoje, sexta-feira, dia 30, para poder realizar o pagamento aí da primeira parcela do 13º salário. Quem não receber o dinheiro até a data limite tem que procurar ajuda para poder garantir o dinheiro. O 13º salário é um direito garantido a todos os trabalhadores que atuaram por 15 dias, pelo menos, ou mais durante o ano vigente e que não tenham sido demitidos por justa causa. Por exemplo, quem pediu demissão precisa receber o valor proporcional aos meses de trabalho. Estima-se que vai ter um impacto na economia brasileira aí com o 13º salário, onde vai ser injetado em mais de 211 bilhões de reais, o que corresponde a 3% do PIB do Brasil. Então vai aquecer bastante o comércio para o fim do ano, o pessoal comprando aí no Natal, enfim, preparando aquela festa de ano novo com esse dinheiro aí. E cerca de 84 milhões de brasileiros vão ser beneficiados aí com o rendimento. Agora, se você é aposentado ou pensionista, você vai receber o 13º salário em datas diferentes dos restantes dos trabalhadores comuns. E a primeira parcela já foi paga nos meses de agosto e setembro, enquanto o pagamento da segunda parcela vai do dia 26 de novembro a 7 de dezembro deste ano. Vamos ver aí o calendário aí de recebimento da segunda parcela do 13º dos aposentados ou pensionistas. Para quem recebe até um salário mínimo, basta você olhar o seu final, né? Vamos supor que você tem o final 1. Então você vai receber a partir de 26 do 11, ou seja, já recebeu, né? Final 2, a partir de 27 do 11. Final 3, a partir de 28 do 11. O 4, 29 do 11. E daí por diante. Basta você olhar essa tabela que aparece aí no seu vídeo, que você vê quando que você começa a receber aí o seu benefício do INSS. Já para quem ganha acima de um salário mínimo, você tem que olhar essa outra tabela aqui, onde o final 1 e 6, né? Entre final 1 e 6 é a partir de 3 do 12. Depois, final 2 e 7, a partir de 4 do 12. Final 3 e 8, 5 do 12, que começa a receber. E daí por diante, basta olhar essa tabela. Então é isso, pessoal. O 13º salário está aí. Se você é aposentado ou pensionista do INSS, você tem que olhar essa tabela que eu mostrei. E caso você seja um trabalhador comum, a data para receber a segunda parcela do 13º salário é até hoje, hein? E se não der certo, começar a atrasar muito, procure os seus direitos. Muito obrigado por quem assistiu o vídeo, até a próxima, hein? Sucesso na sua vida, que Deus te abençoe. Pois sem Deus não somos ninguém, até a próxima. Você curte carros? Quer saber mais detalhes e curiosidades sobre vários modelos? Quer uma opinião imparcial e sincera? Então vem com a gente. Nós somos engenheiros que não entendem nada de jornalismo e que somos apaixonados por carros.